Olá, boa noite a todos. Vamos para mais uma live. Eu tinha anunciado ontem que iríamos fazer essa live hoje. Já que a live da segunda-feira aconteceu na terça-feira, hoje estamos fazendo aí a live normal, live da quarta-feira. Eu só estou um pouco calado que eu estou esperando entrar aqui, tá? Para poder acompanhar aí a fala de vocês. Bom, então eu vou começar aí desejando boa noite à minha amiga Laurivânia, Sandra Soares e Sérgio Barbosa. Vamos compartilhar e vamos dar like para esse pessoal. Raquel França. Raquel França de Recife, minha vizinha, né? Eu sou de Camaragibe. O meu curso de pintura, Raquel, vai ser lá na Madalena. Se você tiver interesse em aprender a pintar comigo, estaremos iniciando o curso na Madalena. Aida Lemos, José Nilton, sejam bem-vindos. Hoje eu não vou ficar pedindo para ninguém compartilhar. Eu vou deixar hoje todo mundo bem à vontade, tá? Eu vou me concentrar mais no trabalho. Em fazer o quadro, tá? Então vamos lá. Eu vou trabalhar essa parte aqui embaixo. Eu não preciso aplicar mídia, porque ainda estou trabalhando mais uma camada de tinta. As cores ainda estão aqui: amarelo, vermelho, azul, verde e branco. O pincel que eu vou trabalhar hoje é esse aqui, tá? Trabalhar aí com esse pincelzinho. E o diluente, ainda vou trabalhar com o diluente. Então eu vou pegar aqui, ó. O amarelo de cádmio com vermelho de cádmio, amarelo de cádmio junto com vermelho de cádmio, cádmio com cádmio, amarelo de cádmio com vermelho de cádmio. Amarelo de cádmio e vermelho de cádmio. Cádmio junto com cádmio. Aí eu vou diluir aqui um pouquinho no diluente e vou trabalhar essa parte aqui vou diluir, mas não a ponto da tinta escorrer, beleza? A tinta não pode escorrer. Laurivânia ama paisagem. Beleza, Laurivânia. Laurivânia aqui já é uma das nossas alunas, né? Do curso de paisagem. Desejo que ela já esteja assistindo às aulas e já esteja gostando do curso de paisagem. Eu vou montar uma turma nova do curso de paisagem, viu, Laurivânia? E vou colocar você lá, porque a turma que eu tenho do curso de paisagem é uma turma antiga, uma turma que quase não fala mais. E aí tem uns alunos novos de paisagem entrando, e eu vou colocá-los no curso de paisagem para montar aí uma turma nova. Talvez a gente dá uma levantada nesse curso de paisagem, até porque eu estou querendo depois criar umas novas aulas para o curso de paisagem, só que eu vou fazer um pouquinho diferente. Nesse curso novo de paisagem que eu vou bolar, depois de terminar os cursos que estão em ação, né, que ainda não foram terminados, a pessoa entra no curso, a pessoa vai ter todo o material do curso, as cores, tudo, e também vou mandar os riscos.
Sabe o que é o risco, né? O papel com o desenho vai ser enviado para você fazer todo o passo a passo. Além de você assistir às aulas, você vai poder ter as cores, as mesmas cores que o professor usa, os mesmos pincéis, as mesmas telas, o mesmo tudo. Manuel, boa noite. Vamos ter um tipo um kit. Você compra o curso, você adquire o curso e junto com o curso vai um kit completo com tintas, pincéis, diluente, vai o risco, o famoso risco, né? Que o pessoal diz que gosta muito para fazer o desenho. Então vai ter o risco também. Você vai receber as telas e vai receber os desenhos das paisagens para você fazer e conseguir o melhor material possível, ou melhor quadro possível. Adriana, boa noite. Seja bem-vinda. Mauro César, boa noite. E Emanuel Ernesto, boa noite. A live ia começar às 6h30, mas só que quando eu passei para fazer uma live, a minha mãe perguntou se eu queria comer uma sopa. Olha, uma sopa quentinha, feita na hora. Eu pensei nisso, o pessoal da live me perdoe, mas hoje eu vou atrasar de novo, porque eu não vou deixar de comer essa sopinha feita na hora, não. Porque se eu fosse passar aqui 1 hora na live, né? 1 hora e meia na live, ou 2 horas, quando eu voltasse lá a sopa já estava fria, e aí não ia ser tão interessante, né? Então, como ela me convidou, perguntou se eu queria, eu já estava vindo para cá para fazer a live. Não tinha como negar, pessoal. Desculpa aí, tá? Eu não sei quem aqui gosta de uma sopinha. Ok, Alda, boa noite. Anselmo Nil, boa noite, Anselmo. Bom, eu não sei quem é que gosta de sopa aí, mas eu ia passando, né, para vir para cá. E ela perguntou se eu queria uma sopinha. Ela tinha acabado de fazer a sopa, tava quentinha. E aí eu pensei, né, parei um pouquinho, pensei, olhei para a hora, mas aí eu falei, né, pessoal da live agora que me espere que eu vou é comer sopa. E terminei de comer minha sopinha, bem tranquilo, e depois eu vim para cá. Agora eu quero saber quem é que gosta de comer sopa. Anselmo, você gosta, Anselmo, de uma sopinha? Pois é, nessa nova série de aulas para paisagem que a gente vai fazer, paisagens mais simples, tá? Além do nosso curso, vai ser aula isolada, vai ser só um quadro, tá? Mas aí vai ter 6 aulas, 8 aulas. Então você compra o material, o kit do material, e aí o kit já vai com os pincéis, já vai com a tela. Já vai com risco, já vai com a tinta, as mesmas tintas que o professor usa na live, na aula. Estão entendendo aí? Vai completo. Mas se você disser assim, professor, eu já tenho tal cor. Quanto mais você já tiver algum material, mais barato o curso fica, tá? Você vai tendo os descontos. Professor, eu já tenho diluente. Aí você, eu não vou querer o diluente, vai baixando o preço. Beleza? Agora você já recebe com tudo. O preço é com tudo, né? Entenderam aí? Então vai completo, tá? Aqui eu tô colocando amarelo, vermelho de cádmio. Como ainda não é o acabamento final,
Então eu nem estou colocando azul, tá? Vou deixar para colocar azul depois. Sopa de mãe não dá para negar, né, pessoal? Bem, eu vou ficar sempre vendendo materiais agora. Podem reconhecer a Alexandre Freitas agora como a F Arts, né? Talvez eu até mude alguns nomes aí do curso, das coisas. Então eu vou trabalhar bastante nesse ramo de entrega de tinta, de tela, de pincéis, de curso já com material, né? Então só não vai aprender a pintar quem não quer, galera. Vou me dedicar bastante à vida de professor, mas só que professor online, tá? Professor online. Só vou ter poucas turmas presenciais. Provavelmente eu só tenha duas turmas presenciais na semana. Beleza? Uma na quarta-feira, manhã e tarde, lá na Madalena. Manhã e tarde, no caso, duas turmas, uma pela manhã e uma pela tarde. E provavelmente uma na quinta ou na sexta, ainda vou pensar, ou no sábado, né? Provavelmente seja no sábado, tá? Então eu vou dar aula só duas vezes na semana presencial. E o resto da semana vai ser tudo online, tá? Tudo online, vários cursos online. Eu vou produzir um curso atrás do outro. Depois que o pessoal do sorteio me ajudar a comprar, a ajeitar o meu celular, eu agora vou ter um celular novamente, né, para poder fazer muitos vídeos, tá? Minha amiga Cris Lima, seja bem-vinda. Silva Tina, seja bem-vinda. Luiz Santos, seja bem-vindo. Luiz Santo Castro, boa noite. Tina de Luxemburgo, boa noite. Cris Lima, boa noite. E Américo de Portugal. Cris está lá no Maranhão. Silva Tina está em São Luís, em Luxemburgo. Américo está em Portugal. E o meu amigo Luiz Castro está onde, meu amigo? Diga para mim aí, de onde você é? A live está maravilhosa, nós temos aí 19 pessoas. Nessa parte eu não estou trabalhando com azul. Por quê? Porque eu estou trabalhando mais uma camada de tinta. O azul ainda não é uma cor necessária aí, dá para trabalhar sem o azul. Deixa o azul quando for fazer o acabamento final, tá? A F Arts a gente vai trabalhar agora só em cima de venda de material. Então o curso já vai com material, tá? O preço do curso já é incluído todo o material. Que material é esse, professor? Tela, tinta, pincel, óleo de linhaça, diluente, tudo, tá? Tudo. Então você já compra o curso e já recebe todo o material. E você pode dividir no cartão, professor? Pode, com certeza. Pode dividir até em quantas? Dependendo do curso que você compre, você pode dividir até em 10 vezes sem juros. Ok? Então, meu amigo Luiz é de Rosário, no Maranhão. Também de Maranhão. Igual a minha amiga Cris Lima. Nós teremos no futuro próximo, material para desenho, material para pintura, material para pintura em tecido, material de artesanato. Mais um maranhense aí na live. Então, eu acho que eu vou marcar um workshop lá no Maranhão. Só que o Maranhão é muito grande, né? Mesmo um workshop ficaria muito difícil, porque são muitos municípios. E o município, às vezes, de um para o outro fica muito longe. Mas em Goiânia eu vou fazer, viu? Próximo ano eu vou fazer um workshop em Goiânia. Pois é só você anotando o nome dos artistas e o contato, né? Você já deveria estar fazendo isso. Você tem aí o Robert Franklin, tem você, tem vários, né? Tem sim o curso de rosas.
E o curso de rosas, os próximos, quando a loja estiver montada, quem quiser comprar já pode comprar ele com material, né? Já pode comprar o curso de rosas com material. Olha só, Eduardo, ele é de Saquarema, no Rio de Janeiro. E é a capital mundial do surf. Que legal, viu? Parabéns, meu amigo Eduardo Figueiredo. Capital mundial do surf é Saquarema. Eu já vi falar sobre isso no Globo Esporte. Eu vi lá as crianças surfando, né? Bem legal aí sua cidade, viu? Você não mora numa cidade, você mora num paraíso. É, isso é que é morar bem, né? Isso é que é morar bem, meu amigo Eduardo. Parabéns para você. Quem sabe um dia eu não vou aí em Saquarema, conhecer Saquarema. Vontade é que não falta, né? Se eu for dar um workshop em alguma cidade, eu posso levar duas opções de temas para ser trabalhado. No caso, paisagem e flores, né? Beleza, meu amigo Sérgio? Pois é, a intenção dessa loja é exatamente essa, é não deixar faltar material para ninguém. Professor, eu comprei o curso e comprei o material, chegou com o material, tudo certinho. Eu estou pintando, só que o meu branco acabou. E agora? É só você ligar para a gente que a gente envia para você. Você paga aí a diferença, né? Do branco. E você paga o frete, né? Claro. E a gente envia só o branco para você. Olha aí, Mauro César é de São Luís, no Maranhão também. Olha aí, mais um maranhense, né? Olha, ela mandou uma pergunta aí ao amigo Carlos. Sim, Rosário, né? Sim. Rosário tem muito artesanato, é verdade. Boa noite, meu amigo Alexandre. Vou aproveitar e você, meu amigo Alexandre, para você dar uma compartilhada aí. Você que faz parte de vários grupos, que eu também faço parte. Então, vou pedir para você se dedicar um pouquinho a dar uma compartilhada aí para mim, por favor. Chegamos aí a 20, mas eu ainda estou achando pouco. Dá para ser mais, né? Bom, dá para terminar o céu hoje? Dá. Já dá para terminar. Só essa parte aqui embaixo é que ainda está secando. Essa parte aqui que eu fiz da nuvem, que eu fiz tipo uma nuvem, ela ainda está melando um pouquinho, então é melhor esperar secar, né? Vamos deixar para trabalhar essa parte aí na sexta-feira. Bom, eu quero agradecer a todo mundo que está participando do sorteio dos quadros. Dizer que esse sorteio está me ajudando muito na questão do conserto do celular, né? Vai me ajudar. E aí eu quero dizer que ainda tem vaga para participar. Quem ainda quiser participar ou quiser oferecer algum amigo, né? Ainda tem, eu acho que 17 números. Ainda temos aí 17 números. Valor do sorteio, R$ 20 cada número. E você vai concorrer ao sorteio de 7 ou 4 telas. 4 telas, cada uma no valor de R$ 500. E você vai aventurar com R$ 20. Se você ganhar, você com R$ 20 vai ganhar 500, né? E lembre-se que são 4 números que vão ser sorteados. É mais fácil ganhar do que na Mega Sena da Virada. Tem gente que joga na Mega da Virada. Só que a chance de você ganhar na Mega da Virada é 0,00000000000000001%. Difícil, né? Mas tem gente que gosta de jogar e ainda acredita que vai ganhar. No meu sorteio são quatro telas para cá, para 4 números. 4 telas para 100 números. Quer dizer que 4 pessoas vão ganhar, né?
Idaci, boa noite. Severina Araújo, boa noite. Maria Joana, boa noite. Sejam bem-vindos, eu estou pintando essa parte aqui embaixo dessa paisagem. Eu vou mostrar a paisagem aqui para vocês. Essa paisagem, ela fica na casa do dono, ou na casa da pessoa que fez a encomenda, tá? Então isso aqui é uma encomenda. Isso aqui faz parte da casa da pessoa que encomendou. Não sei que parte seria essa, mas tá bem bonita a foto, o céu tá muito bonito. Beleza, meu amigo Alexandre Lima. Maria Joana é de Araruama, Rio de Janeiro. Legal, o pessoal do Rio também bem presente aqui. Agora eu dei uma pintada nessa parte embaixo. E a gente também tem que esperar ela secar. Uma camada mais grossa. E tem que esperar secar agora. Daria para trabalhar o céu, mas não vai dar porque tá molhado. Tá molhado. Vamos aí com 24 minutos de live. Eu vou aproveitar para dar mais uma camada aqui no preto. E o preto é só verde com vermelho, tá? Verde esmeralda com alizarim. Araruama, Luiz Santos. Beleza, galera. Agora vamos para mais uma etapa aí. Vou trabalhar. Já está na fase de acabamento final. Só que eu vou esperar secar um pouco, porque o céu tá seco, mas essa parte aqui da nuvem não está. Aqui ainda tá melando um pouco. Ó, tô vendo aí? Então só vai estar totalmente legal amanhã. Então quer dizer que vocês são vizinhos, né? Deixa eu subir só um pouco. Terminei descendo demais. Pronto, eu acho que aí tá beleza. É, até porque o Rio de Janeiro não é tão grande assim, né? Não é um estado tão grande quanto o Maranhão. Apesar que é grande, mas não é tão grande quanto o Pará, quanto Minas Gerais. Pois é. Por isso que às vezes eu peço para vocês dizer a cidade de vocês, porque eu sei que tem gente aí que é quase vizinho e não sabe, mas tá aqui assistindo a live junto com a gente. Agora eu vou pegar aqui, ó, o vermelho, que é o alizarim, com o verde esmeralda, verde com vermelho. Lembrando que essa primeira, essa aqui já é a segunda live, a primeira tá aí salva no canal. E se alguém que tá aqui assistindo não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Estamos chegando perto aí dos 5 mil, que é um número muito bom, mas eu ainda acho pouco para um canal que tem tanto conteúdo de qualidade, né? Tanta informação legal. Tem canal aí com mais de 100 mil inscritos de arte e o meu está chegando perto dos 5 mil agora, galera. Mas para esse canal crescer depende muito de vocês. Aqui já é mais uma camada de tinta, ela já pega mais encorpada, mais fechada. Por isso que eu trabalho através de camadas, que é para deixar a tinta, ó, bem fechadinha. Verde
com vermelho. Então, quando você comprar algum curso nosso, por exemplo, sou eu quero o curso de rosas, eu quero ele com material. Então, o que é que você vai receber? Você vai receber, no caso do curso de rosas, tem ele com 3 referências e tem ele com 6 referências. Você vai receber sua tela já com os riscos no papel para você passar para a tela. Você vai receber, no caso, as 6 telas, no caso, você comprar o curso completo, as 6 telas. Você vai receber os pincéis, você vai receber as tintas, você vai receber o diluente, você vai receber o óleo de linhaça, entenderam? Então vai tudo junto, completando o material do curso. Você vai ver a tabela de material, se você disser, ah, professor, mas eu aqui já tenho o diluente, não vou precisar do diluente, ou eu não quero material, eu quero só o curso, não quero o material. Então você é que vai fazer o preço, né, do seu curso. Eu quero só o curso. Eu quero o curso com as tintas e as telas. O pincel eu já tenho, tá? E aí o curso vai ficando mais barato para você. Por exemplo, agora há pouco a gente vai fazer a tela do cavalo, né? Vamos começar agora, na semana que vem a gente começa sem falta. Você pode adquirir a sua tela já com o risco do cavalo, você só vai passar o risco para a tela. Você já vai receber as tintas necessárias para pintar o cavalo. Os mesmos pincéis que o professor pintou, você também vai receber os pincéis. Você vai receber o diluente, você vai receber o óleo de linhaça. Então o curso já vai completinho com todo o material. O que é que vocês acham assim? É legal? Ou não é legal? Me digam aí alguma coisa. Porque essa loja só existe por causa de vocês. Então, se alguma coisa vocês não estiverem achando bom, a gente vai repensar, tá? Eu acho que seria uma ideia bem interessante você pintar referência e ter as mesmas cores para você, quem sabe, conseguir o mesmo resultado, né? Ou um resultado bem parecido. Me digam aí o que é que vocês acharam dessa ideia. Vou esperar aí vocês fazerem algum comentário. E você já adquirir o curso com todo o material. E em promoção, é claro, né? E já que vai junto com o material e o curso, a gente tanto bota em promoção o material como o curso. Vai depender do curso, né? Vai depender do tamanho da tela. É, o curso, quando ele sair junto com o material, ele vai ter desconto, ele vai sair mais barato. Ele vai sair mais barato. Agora, no momento que você vai tirando os materiais, aí ele vai voltando para o preço normal, tá? E como o celular vai ser consertado, que o outro celular tem muita memória, eu vou poder fazer vários cursos. Só que os quando tem muito curso curto, né? Curso de aulas, tá? Por exemplo, é só uma referência, uma arara, vamos pintar uma arara. Aí o curso é só aquele quadro ali, entendeu? E você vai receber material para pintar aquele quadro, não vai receber muita tinta não, você vai receber tinta suficiente para pintar aquele quadro só. Claro que vai sobrar, né? Mas não vai sobrar muito, porque são as cores necessárias. Agora, se você já tem aquela cor... Professor, eu não queria o branco não, porque eu já tenho o branco. Aí quanto mais você vai diminuindo o material, mais barato o curso vai ficando. Entenderam?
Lembrando que você também não é obrigado a comprar o curso com material. Se você diz, não, Alexandre, eu já tenho material, não quero material, eu quero só as aulas mesmo, também pode, tá? Não, eu quero o curso e quero o curso com todos os materiais. A gente vai ter também, tá? O meu material, ele já está a caminho, já foi comprado. Eu já estou aceitando encomendas, né, de material, de tinta, de tela, de pincéis, de solventes. Já estou recebendo encomendas, já estou fazendo aqui orçamentos. Para quem quiser algum material, a gente já tem. A minha intenção é que não falte nada para vocês, tá? Ou você também pode comprar só o material, também não é obrigado a comprar curso. Você pode, por exemplo, eu quero só as tintas, eu quero só o pincel. E por que eu vou insistir para vocês darem prioridade à nossa loja? Pela questão do preço, né? A gente vai trazer preços bem interessantes. E também porque você vai estar ajudando outros artistas. Porque uma parte da nossa loja vai ser ativada para trabalho social, resgatando alguns artistas, né? Pessoal que não tem dinheiro para comprar tinta, que não tem dinheiro para comprar tela. Então a gente vai deixar uma parte do valor da venda, uma porcentagem do lucro, vai ser destinado à parte social, tá? Social. Eu não ativei a parte social ainda nessa primeira compra, porque essa primeira compra eu fiz com empréstimo. Beleza? Então, o material de Newton, ele não vai com desconto ainda, viu, Newton? Mas depois a gente vai fazer, eu vou fazer aí uma doação para você também. Agora não dá, porque a loja que eu estou abrindo inicialmente, o capital de giro que eu consegui foi um empréstimo, então eu não tenho como dar desconto agora. Mas quando a gente estiver trabalhando com dinheiro só da loja, sem dívida, né? Aí sim eu vou poder fazer um trabalho social bem legal, poder ajudar, sempre dar desconto a algumas pessoas, tudo isso. Agora não posso. Nessa primeira compra não posso. Mas a partir da segunda a gente já pode, tá? Então quando você comprar algum material, a gente você vai estar ajudando outros artistas. E você vai ver essa ajuda acontecer, porque a gente vai na casa do artista. A gente vai mostrar esse trabalho social, tá? Não é para aparecer, não. Esse trabalho social a gente vai fazer para poder estimular outras pessoas a continuar comprando. Quem quiser participar também da parte de doação, a gente vai deixar uma parte aberta para doação. Sempre que a gente escolher um artista, a gente vai dizer quem é o artista. Quem quiser fazer alguma doação, ele vai poder fazer. E aí eu vou poder dar desconto, tá? Porque aí a loja não tá mais devendo a ninguém. Pelo menos que a loja já começou devendo, né? Já começou, mas já tá devendo. Então a gente precisa pagar esse capital que foi levantado aí para que a loja possa se sustentar por si própria. Beleza? Bom, galera, esse quadro aqui, ele já não tem mais o que fazer, porque essa parte eu molhei agora, tá? Essa daqui eu molhei agora, essa aqui eu molhei ontem. Então ela tá muito, ainda tá pegando um pouquinho, ó. Tão vendo aí, meu dedo amarelo? Então ela só vai estar totalmente seca amanhã. Então a partir de amanhã a gente já vem terminando esse quadro. Olhem o céu como ficou. O que é que vocês acharam aí desse céu? Tá legal? Não tá? Se vocês aprenderam. Mas amanhã a gente vai vir terminar ele, tá? Amanhã não, desculpa, na sexta-feira. Eu, se possível, já quero entregar essa tela na segunda. Na segunda-feira eu já quero entregar essa tela. Bom, então é isso, galera. A gente vai encerrando a live hoje um pouquinho mais cedo, falando também a questão do curso, né? Falando também a questão dos cursos, falando a questão do sorteio, o material, a loja também de quadros que está ficando pronta, ainda não está pronta,
não está pronta ainda, está na mão de Herbert. Ele disse que está terminando, falta pouco, disse que realmente dá um pouquinho de trabalho, né? E ele só tem a parte da noite para trabalhar. O céu não está pronto ainda. Vai ficar pronto na próxima aula. Na próxima aula vocês vão ver o que é um céu bonito, tá? E vão ver que dá para fazer, dá para aprender. Bom, galera, então é isso. Eu quero agradecer a vocês por tudo. Mais uma vez por essa live. Pela presença de quem esteve aqui. Vamos fazer essa live um pouquinho mais curta. E na sexta-feira a gente faz uma live um pouco maior, terminando essa parte do céu, tá bom? Eu só não vou mexer nesse céu hoje, porque, como eu já falei, ele ainda está um pouquinho molhado, ó. Está soltando tinta amarela ainda. Então a gente deixa para sexta-feira, tá bom? Então é isso, galera. Fiquem todos com Deus. Tenham todos aí uma boa restinho de quarta. E até sexta. Tchau para vocês, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau. Fiquem com Deus.